Pedro, eu queria começar falando sobre o presidente Jair Bolsonaro, que intensificou aí o seu discurso em relação às urnas eletrônicas. Está continuamente brigando com o STF, com o TSE, insistindo que as urnas não são seguras. O fato de Bolsonaro lançar suposições sobre as urnas eletrônicas e também confrontar a justiça eleitoral é visto de que maneira pelos eleitores de uma forma em geral? Olha, é visto como uma nítida ameaça, né? Quando se ataca as urnas, se ataca o coração da democracia, né? Se botar em questão as urnas é ameaçar todo o sistema democrático, né? As urnas, elas representam todo o início do processo democrático, caracterizam a fundamental alternância do poder. Então, isso tem sido interpretado pela sociedade em geral como uma ameaça, quase como um roteiro de um golpe, em que um dos candidatos diz que se eu perder, eu não vou aceitar o resultado, né? Então, a gente já tem aí até um roteiro que nós assistimos nos Estados Unidos, quando, do final do mandato do Trump, a gente assistiu à invasão do Capitólio, que foi incitada pelo próprio presidente americano na época. E isso é o roteiro de algo que pode vir a acontecer aqui, né? Há um temor por parte das instituições, por parte do próprio TSE, de uma invasão, que possa ocorrer até uma invasão ao Congresso. É muito grave desacreditar as urnas, desacreditar o sistema eleitoral. O que está sendo desacreditado, de fato, é a democracia, que está sendo desacreditada e posta em perigo, né? Parece haver um projeto de mudança de forma de governo, né? De mudança de adotar a ideia de adotar um regime autocrata. Então, isso tem preocupado muito os segmentos da sociedade civil, mas, ao mesmo tempo, eu diria que boa parte do eleitorado está preocupado com as questões econômicas, né, que acabam tendo um peso muito maior porque estão no cotidiano, no imediato do dia a dia das pessoas que precisam ter gás, pagar pelos alimentos, pelo seu aluguel, etc. Então, isso que é um fator que causa muita preocupação no eleitorado. Não sei se o grande eleitorado, né, se é boa parte dos eleitores, de fato, está preocupado com essa questão, mas é uma questão que está preocupando muito institucionalmente. Partidos políticos, Ministério Público, tribunais, né, Poder Judiciário, todos estão preocupados porque nunca aconteceu isso na história da democracia brasileira, de ter um presidente eleito democraticamente que ataca permanentemente as instituições democráticas, né? O Jair Bolsonaro parece precisar, de fato, de um inimigo interno. Então, ora o inimigo é o Supremo Tribunal Federal, ora o inimigo é o Superior Tribunal Eleitoral, ora o inimigo são os comunistas. Então, tem sempre um inimigo da vez, que é o que dá uma base de sustentação ao seu eleitorado, né? Virou um método político perverso, deletério, que vai desgastando, sim, a democracia.